Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos concurseiros de Itaguaí. Eu sou a professora Joana Fernandes e vou iniciar agora com vocês mais uma aula com os aspectos históricos e geográficos da cidade de Itaguaí, que vai ser um conteúdo aí presente na prova, né, para você que vai fazer o concurso aí da prefeitura de Itaguaí, tá bom? Para você aí rapidinho os nossos materiais, né? 74 questões comentadas de aspectos históricos e geográficos e toda a parte de atualidades aí do Brasil e do mundo voltados para esse concurso de Itaguaí, por apenas R$ 18. Temos também 167 questões comentadas de conhecimentos específicos da Guarda Municipal de Itaguaí por apenas R$ 22, tá bom? Você pode adquirir pelo nosso site expressoconcurso.com. Lá você pode pagar com cartão e baixar na hora, ou você também pode adquirir com o PagSeguro, o link está na descrição do vídeo. Pagou com boleto bancário, liberou o pagamento, você vai estar recebendo o material aí no e-mail da sua preferência. Nenhuma das duas formas de pagamento, você não quer utilizar a internet, né? Você prefere comprar a moda antiga? Nós temos um zap aqui também na descrição do vídeo, o zap do professor Magno. Ele vai te informar em nossas contas bancárias para você fazer a transferência, depósito. E a gente envia o material para você, tá bom? Também para você aí o nosso contato, o nosso Instagram do Expresso Concurso, Facebook, nosso e-mail e o Zap também, onde você pode falar diretamente com o professor Magno e o nosso site, né? Já falamos aqui do expressoconcurso.com.br, nosso site aí fresquinho, recém-lançado para te auxiliar aí na compra dos seus materiais, tá bom? Nossa novidade, gente, é o nosso grupo agora do Telegram. Então, se você quer se manter atualizado das nossas aulas, dos nossos materiais, tanto materiais pagos como os materiais gratuitos também que nós temos feito, né, para auxiliar no estudo do pessoal, fica lá antenado no nosso grupo do Telegram. É um grupo de transmissão, lá não é um grupo de bate-papo, não é um grupo de interação. Nesse grupo você vai estar recebendo apenas todas as atualizações do nosso canal, tá? Então, toda vez que a gente lançar um vídeo aqui, linkzinho lá no Telegram, você já vai saber que o nosso vídeo foi lançado e caso seja, né, do concurso do seu interesse, você vai poder assistir e se manter sempre atualizado nos nossos materiais, tá bom? O link do Telegram para entrar nesse grupo tem um linkzinho aqui também na descrição do vídeo, tá bom, gente? Pessoal, nós vamos iniciar na aula de hoje a parte do século XX, tá? A gente vai falar do século XX também dividido em partes, assim como a gente dividiu o século XIX, a gente dividiu o XX, tá? Século XX em partes. A gente vai começar com a parte 1, né? Falando de alguns primeiros acontecimentos importantes aí do século XX em Itaguaí e depois a gente vai dando continuidade aqui, tá bom? Pessoal, século XX, primeira parte, vamos lá? Primeiro grande acontecimento em Itaguaí nesse período foi a estação ferroviária, tá? Vai chegar os trens aí. Entre 1909 e 1910 é a parte ali de construção dos trilhos, tá? É quando vai chegar os trilhos da estrada de ferro central. E aí, em 14 de novembro de 1910, né? É a inauguração dessa estação ferroviária, tá? Essa estação ferroviária acabou sendo um pouquinho aí abandonada, né? Inclusive por um começou a só levar passageiros até Santa Cruz, né? E ela foi ficando para trás, foi sendo abandonada a partir de 1980, tá? Em 2005, ela foi reformada e se tornou uma casa de cultura, tá? Temos uma imagem aí da estação antiga, né, de Itaguaí, tá? Então vamos lá, estação ferroviária, trem, vamos lá, vamos pensar. 1910, inauguração, tá? Inauguração em 1910. Lembra do hino do Botafogo, né? Botafogo, Botafogo, né? Campeão desde 1910, né? É 1910, então, é quando chega o trem em Itaguaí, tá bom? Mesmo que você não seja botafoguense, mas essa musiquinha é conhecida, né? Eu não sou botafoguense e conheço a música. 1980, estação abandonada. A estação começa, ela fica abandonada porque passa a ter passageiros apenas até Santa Cruz, isso vai diminuindo o fluxo e ela vai ficando à míngua, né? Vai ficando jogada.
E aí, em 2005, ela é reformada e se torna uma casa de cultura. Tranquilo? Tranquilo, gente? Beleza, né? Outra coisa importante no início do século XX em Itaguaí, gente, é a questão da energia elétrica, tá? Não só Itaguaí, todo o Rio de Janeiro, todo o Brasil, é ali o início, né, da instalação de energia elétrica nas casas, que até então não tinha, né? Vai ter, gente, primeiro a instalação do complexo de Lages. O que era o complexo de Lages? Era um lugar onde tinham várias usinas produzindo energia elétrica através da água dos rios, tá? Então, esse complexo, chamado Complexo de Lages, ele passou a ser construído a partir de 1903 e ele funcionava na cidade de Piraí, que é próxima, né, Itaguaí. Nós vamos ter nesse complexo a usina hidrelétrica Fonte Velha, usina Fonte Nova, Nilo Peçanha, Pereira Passo, ok? Então, aí são quatro usinas fazendo parte desse complexo, né, de produção de energia elétrica chamada de Complexo de Lages, tá? Aí, gente, em 1932, por aí, nós vamos ter o início de um período no Brasil do governo de Getúlio Vargas, né? Quando Getúlio Vargas, ele toma o poder e se torna presidente do Brasil. No começo, de maneira provisória, depois ele continua e depois se torna um governo ditatorial, uma ditadura. Então, esse período de Era Vargas, chamado de Era Vargas, né? Houve um governante no Rio de Janeiro que foi o capitão de corveta Ari Parreiras, tá? Inclusive tem ruas em Itaguaí com o nome desse homem, né? Ele foi um governador do estado e durante o período de governo dele ele fez muitas obras de melhoria no estado como um todo e também na cidade de Itaguaí. E aí uma dessas melhorias, né, vai acontecer mais ou menos ali em 1931, onde nós vamos ter a inauguração da energia elétrica. Tá, então vamos lá, a partir da década de 30 nós temos o Vargas subindo ao poder, nós temos a presença do Ari Parreiras, no governo do estado, fazendo várias obras de melhorias e nisso acaba que a viabilização da chegada da energia elétrica em Itaguaí. Quando a energia elétrica chega em Itaguaí? 1931, finalzinho ali, tá? Através do quê? Do complexo de Lages, né? Através desse complexo de produção de energia elétrica instalado na cidade de Piraí, tá bom? Tranquilo? Vamos lá, uma perguntinha do nosso material, uma questãozinha de fixação. Vem perguntando o seguinte, em que ano foi inaugurada a estação ferroviária de Itaguaí? Letra A, 1900, B, 1910, letra C, 1920 ou D, 1930. Então, vamos lá. Você marcou a opção certinho, 1900, ok? Foi a inauguração da estação. Aliás, não, gente, tá errado, tá? Tá errado, é letra B. Eu só botei, marquei a letra A ali, né? Foi um equívocozinho, mas a resposta é a letra B, tá? Vou até voltar aqui, ó. É 1910, tá? Então, inauguração da estação ferroviária em Itaguaí, 1910, letra B, tá? Esquece 1900, é 1910, tá bom? É como está no nosso material e é o que você vai responder na sua prova, tá bom? Gente, rapidinho para vocês aí o nosso material, aspectos históricos e geográficos e atualidade de Itaguaí e questões de conhecimento específico para o pessoal que vai fazer guarda. Gente, aproveita. Se você tem condição de adquirir nosso material nesse momento e você está nesse período aí de quarentena, né, que a gente tem muitas aulas suspensas, muitos trabalhos suspensos, aproveita, dá um gás, faz bastante questões, faz uma vez, faz tudo, faz de novo. É a sua hora de avançar no teu estudo. Tem um pessoal aqui, porque as provas estão um pouco suspensas, estão sendo adiadas. Tem um pessoal, gente, que vai descansar, ver série e comer pipoca nesse período. Esse é o pessoal que quando as provas forem remarcadas vão ficar para trás. Você não. Você é o cara, né, ou a cara, né, que a gente fala assim, mas é no geral, que vai aproveitar esse período. Se você já estava bom, você vai ficar melhor. Se você não estava bom, é a sua hora de se recuperar e entrar na briga por essa vaga, gente.
tá? Porque emprego não tá fácil para ninguém, não. A situação do Brasil nos próximos anos, a gente sabe economicamente falando com essa crise, tende a piorar. A gente tem uma tendência de ter mais desemprego. Então, agarra com unhas e dentes esse momento para se preparar, para garantir a sua vaga aí nesse concurso e garantir a sua tranquilidade financeira aí nos próximos anos, tá bom? Então, gente, estuda mesmo, aproveita. Tem aí o nosso site, tem o nosso PagSeguro. O link está na descrição do vídeo do PagSeguro. Adquira o nosso material, faça as questões, tire todas as dúvidas que você precisar. Assista nossas aulas quantas vezes for necessário e estuda, gente. Estuda porque a vida muda, tá bom? Curte aí, compartilha nosso vídeo com quem você sabe que vai fazer essa prova também. Se inscreva no nosso canal, tem o nosso grupo do Telegram e tamo junto aí pro que der e vier. Um beijão, estuda que a vida muda.